Galera, vídeo novo se iniciando, Toguro na área, estamos aqui fazendo a nossa primeira refeição, ovos com, tem até um pouquinho de queijo que vai ser eliminado logo menos. Estamos com as duas encrencas da minha vida. Eu? É. Eu sou uma de boa. Tô ouvindo as histórias aí. Duas estão fofocando já, mano. Mal chegaram, já estão falando coisa aí. Quem tá fofocando? Você. Aqui? Você. Estamos contando toda a vida. Ah, tô sabendo. Mas então é isso, bom, galera. O vídeo novo se iniciando. Minha irmã, você só ouve falar da Casa Maromba, o que você vê falar? Que tem... Só ouço. Não. Cada vez que eu vejo tem alguma coisa nova lá, um andar novo. Um andar novo, pessoas novas. É. Preciso conhecer agora, né? É. Você vai fazer o tour pra ela? Com ela? Não. Vai apresentar a casa? Não. Eu não. Vai lá, tu. Eu não conheço, tem que me mostrar. É. Não, vai lá você. Eu vou, daqui a pouco. É isso, viu? Se iniciaram. Tô guru na área. Casa Maromba dá pra ver de casa, velho. Pega a visão. Tá indo, tá indo, tá indo. Faz lá. Tá indo. Nossa, da hora. Gostou da moto? Dá uma volta. Cuidado que ela é pesada. Não, nem tô encostando aqui. Pesada, velho. E aí, curtiu? Muito. Quero dar uma volta. Logo menos, vamos dar uma volta? O segredo é jogar pra direita, é isso. Se jogar pra lá, você morre. Não, eu tô apoiando aqui. Isso. Não, deixa eu já descer aqui. Ela é muito pesada. Sabe por que eu escolhi a Tiger 800? Porque ela não é tão pesada igual a 1200. A 1200 não dá pra, tipo, vacilar com ela. Essa aqui... Eu gostou? O que você achou? Muito louco. É isso, meu irmão conhecendo a Casa Maromba. O primeiro ponto que ela tá conhecendo é meu estoque, que logo menos vai sair daqui e vai lá pro fundo. A construção que eu tô fazendo vai lá pro fundo. E por enquanto aí, primeira parte, bagunça? Bagunça, tem que arrumar, né? Tem que arrumar, tem que arrumar. Mas e a moto, curtiu? Muito louco. Não curtiu a Tiger? Isso que importa. Oi, é pesada mesmo? Pesada, não é? Muito. Sobe lá pra conhecer a Casa Maromba. Ah, foto da dona Vera. E aí, pai? Tô esperando, pai. O que você tá esperando? O cheque. É sério mesmo? Porra, vamos conversar com a galera de quanto tá gastando. Vambora. Minha irmã na Casa Maromba. Olha os caras aí, velho. Que porra é essa, viado? Libertou o Chola. Voltei. Edene, conhece minha irmã, pai? Não, pai, não conheço não. Ainda bem, né? Ainda bem, né? Dá um oi pra ela aí, pai. Tudo bem? Como é que você tá, moço? E aí, pai, você de novo? Qual era a música que vai lançar aí? Qual é? Balaço! Vai lançar onde esse clipe aí? No seu canal, né, pai? E já a música, tá? Que dia que vai gravar? Qual é? Nós estamos agora tentando entrar em contato com o DJ pra gravar, meter marcha, pra já gravar próximo semana outro clipe. E o Lele, pai? Você viu? Deu moral? Vi, você é louco. Obrigado, molecão. De verdade, já falei com ele aqui. Vamos se trombar essa semana. Ele é zica, tio. Salve, Lele. Forte abraço, moleque. Tamo junto. Rapaziada, vai lá no direct e fala, Lele. Brota no canal que os caras querem ver você shapeado, pai. Shapeado e de música nova com o DN, hein? Ele tava passando lá. Projeto Vitorioso. Projeto Vitorioso, pô. Isso é o brilho, né? Quem é essa loira aqui em casa, mano? Que é isso, mano? Quem é a senhorita, mano? Por aqui, um pouquinho. Nossa, esse sotaque. Paraense. Paraense? É do Pará? Sei óbvio, lá. Né? Óbvio. Mas e aí, chegou na Casa Maromba, treina, faz dieta também? Tá Eu bem. Vi que você compete também. Sou né? ex-atleta, larguei um pouquinho por um tempo. Por que largou? Começa a faculdade de nutrição. Onde? Lá no Rio Grande do Norte. Rio Grande do Norte. Caramba, dava pra começar a faculdade aqui, né? Em São Paulo, mudar pra... Tô pensando nessa possibilidade. Isso aí, ó. Vamos ver se a galera aceitar, quem sabe, né? Reveso, o que, que você tá fazendo aqui, velho? Depois você explica, vai ter um vídeo... Ele veio pra cornetar todo mundo. Vai... Hã? Ele veio pra cornetar. Mano, eu fiquei sabendo que a Casa Maromba tava tranquila sem o Vesgo. Tava? Paz, tranquilidade total. É, tá aqui jogando FIFA, pai, uma resenha e chega o Vesgo. Ô, viado, pá, pum. Você viu o seu vídeo que saiu? Vi. Foi muito bom. Gostou? Gostei.
A galera já tá indo aí. Já comecei a receber umas mensagens já. Eu só esqueci seu Insta no vídeo. Eu acho que esqueci, eu coloquei, não lembro. Ah, a gente já acostumou você esquecer as coisas. Não, mas eu vou colocar o seu Insta agora, hein? Tá bom. Tá fazendo o que na casa aí? Não, eu tava só terminando de comer e daqui a pouco eu vou vazar. Conhece minha irmã? Não é pra ela. Não é a loira, né? Essa daqui? Tudo bem, bom? Prazer. Tudo bem, tudo. Parece comigo? Ah, mano, você parece ela de peruca, velho. Colocar... Olha, a gente tá com a mesma roupa. Sem combinar. Se colocar a peruca, parece, velho. Não parece? Pô, oh, que boa. Vou colocar a peruca no Rafael. Parece. Tá pra sair junto, irmãs gêmeas, pai. Hã? Irmãos gêmeos, com uma peruca. Parece. Irmãos gêmeos. Com 2 metros. Não tem nada a ver com você, viado. Por quê, pai? Não vai indo com as ideias. Cara, que sorriso é esse, viado? Que sorriso é esse, cara? Que foi? Sei lá, tô vendo aí. Ixi. O que vocês estão fazendo aqui em casa também? Eu vou fazer na banha do meu carro. Não precisa falar não, que vai ter um vídeo específico também. Pode falar. O que você está fazendo aí, novinha? Separando as cartas. Que cartas? As cartinhas. Ô, Vesgo, tem que finalizar essas cartas. Ela fez sozinha e vocês... Não sei nem se você vai voltar. Isso não fala nada. Fala nada, não eu fala não nada. Só fala, observa. Só observa. Tem o Chola também que brotou em casa, saiu do porão, nem sei. Vocês não eram pra estar fazendo frutap, não? Por isso que o frutap tá acabando. Frutap tá acabando, velho. Eles querem a fábrica do frutap? É, mano, por isso que o frutap tá acabando, velho. Porra, mano. Bagunça aí. Opa, peguei no flagra, hein, pai? Peguei. Peguei no flagra, viado. Cuidado com isso aí, pai. Já não falei que não deu cuidado aí. Aí posterior, pai. Posterior. Você consegue sozinho? Não, foi o gnomo. Gnomo, os caras aqui é farmacêutico. A bagunça aqui, logo menos. Vamos falar pra minha irmã conhecer. Tu, vem cá pra você conhecer a casa. Essa primeira parte você já conheceu, você já sabia. Eu já conhecia. Tá. Frutap também você já tinha visto ou não, né? Oh, top, né? Top demais. Fala pra galera que o pai vende frutap desde quando você nem tinha nascido. Não, desde quando você... Trabalhava lá. E hoje a gente tem parceria. Tem uma esteira, você vê a esteira? Não. Caraca. E o quarto? Lotado. O que mais tem de novo? Oi? O que mais tem de novo aqui? Tem lá, do outro lado. Conhece minha irmã? Oi, parece comigo? Ah. Nossa. Desculpa, mas ela é mais bonita, nossa, viu? Nossa, mano. É isso mesmo? É. Não, mas meu irmão é lindo. Ah, lá, não, ele é bonito, mas você... Tô ouvindo. Tô editando o vídeo da Jéssica, viu? Vai sair vídeo da Jéssica no e canal e o seu dela. Canal? No meu também. A gente tá gravando conteúdo. Bom saber que estão... Essa é a segunda parte. Essa segunda parte você nunca viu na vida, né? Eu vou indo, você vai mostrar. Famoso de... Oxi, Maria, calma caiu. Calma aí, gente. Caiu, pai. Calma aí. Então, essa aqui são os quartos, né? Que eu quero tirar a bagunça daquele quarto. Aquele quarto eu quero fazer um projeto específico pra gerar conteúdo pro canal. Alguma sala pica pra todo mundo que querer estar na casa pra jogar aquela sala ali. Não sei. Cabe uma sinuca ali, velho? Cabe. Mesa de pôquer, eu vi que você tava jogando pôquer, mano. Poker, rapaziada, legal. Você que trabalha com sinuca, fabrica sinuca, seu pai, seu tio, vende sinuca, entre em contato com a gente aí, vou deixar o número do WhatsApp, conversar uma conversa séria com o Vesgo hoje pra ele realmente tomar conta, né, ser meu terceiro olho aqui na casa. Pô, galera, e o Vesgo? Voltou do nada, velho. Pois é, eu fiquei sabendo que o Vesgo foi resgatar os Chola, cara. E resgatou, foi hein? Pra Nárnia, o Vesgo, resgatou os Chola. E voltou. E voltou, trouxe os Chola, tá todo mundo de volta. Esse vídeo só é um conteúdo top, galera. E aí, ó, um quarto. Esse aqui vai ser tipo o quarto do líder. Ou vai ser pra algum youtuber morar com a gente uma temporada de 6 meses. É, ou pra receber visita. Ou pra eu morar, sei lá, não sei. Vai ser um quarto top aqui com suíte. Olha essa vista aqui. Olha lá, a vista de quebrada. Para a bagunça. Então, galera, aqui vai ser uma suíte pesada para um youtuber. Não sei, se você é youtuber, conhece algum youtuber que quer morar em São Paulo, entre em contato com a gente, me manda direct, que eu vou dar uma atenção para ele. E dá tempo dele ainda mobiliar o quarto do jeito que ele quer, a cor que ele quer. Passar uma temporada, seja 1 ano, 6 anos, 1 mês, 2 meses. Então, eu preciso do YouTube para fortalecer a casa. Gerar um conteúdo, um cara que já tá caminhando, um cara de 1 milhão, 500 mil, que quer trabalhar, que quer produzir, mano, cola do meu lado pra gente voar. Porque até então, as pessoas que estão aqui são alunos, né? Alunos X-Men. Ou seja, Toguro sempre puxando a galera. Eu quero alguém pra colar comigo e a gente explodir. Imagina, mano, cola um youtuber aqui de 2 milhões de seguidores junto com o Toguro que produz 24 horas, 3 vídeos por dia. Aí explode, hein, pai?
Já explodiu, né, pai? 2020. Tamo com tudo, né? Pesado, hein? 35 milhões de acessos, saímos top em alta no YouTube. Tudo isso é graças a quem? Vocês, mano. E aí, gostou da visão? Da hora. Se eu tivesse 500 mil inscritos, eu... Por que você não volta com o canal? Agora o canal tá com força aí, dá pra fazer, né, velho? É, colar com as meninas aí, fazer uma marca. O que a gente pede pra eu voltar? Então. Mas é difícil, eu pensei que era fácil ser youtuber. Não é, né? Não é, não. E hoje, você faz o que da vida? Eu estudo. Que curso? Administração. Administração, vai cuidar dos bens do velho. Alguém tem que tomar conta, né? Pois é. Pode cuidar dos meus também aí, quem sabe. Aí, ó, montar uma academia, montar uma marca de roupa. Projetos. Então é isso, galera, ó. Quem sabe eu vou mexer aqui atrás também. Caraca, vai virar um... Segredo. Você tá falando demais já, tá falando, cara. Demais, né? Para de falar. Não. É segredo. Então, esse aqui vai ser um quarto. Quarto do líder, quarto do youtuber, quarto do streamer, não sei. Quarto dos chola, não sei. De chola? Não sei, pô. Mas tem um porão lá embaixo. Tem um porão, né? Não, o chola é o porão. E tem os outros quartos, conhece lá. Qual a intenção, galera? Tirar a movimentação lá da frente, ter uma organização pra galera se sentir à vontade. Aqui vai ser dois banheiros. É grande. Aqui na verdade a gente tá pensando em fazer o banheiro feminino, porque aí vai ter dois chuveiros. Desse tamanho? Desse tamanho, pô. Vai caber. Espelho vai ser tipo grande. Espelho grande. Ah. Vai ter dois boxes com chuveiro. Vai ter vaso, tudo bonitinho. Vou dar pra pôr um espelho grande aqui pra tirar foto, né? É, então vai ser espelho grande aqui, a gente vai ter uma pia com duas cubas. Então só pra mulher, né? Só pra mulher. Ah, pode ser. Pode ser também. Pode ser também, boa. Caramba, quem diria casa maromba cheia de mulher florida, pai. Pois é, pai. Isso aí dá até confusão. A mulher em casa tá dando, brava. Tá dando confusão já. A mulher em casa tá brava. E esse espaço aqui? Nossa, aqui é grande. Aqui é um segundo quarto. Né? Um quarto pra receber a galera morador. Aqui já vai ser os quartos dos moradores. Cada quarto vai receber umas 4 beliches no máximo. Então 4, 8, 12. A casa maromba vai receber no máximo 13 pessoas. Né? No máximo, porque já tem 10 lá dormindo num quarto só. Caraca, gente. Então mais um quarto aqui. Esse é grande. Grande também. Que provavelmente vai ter uma mesa dos streamers, o cara fazer o computadorzinho dele. Não sei, tem a visão aqui que tá entrando as coisas. Ô, não é uma casa maromba não, né? Mansão. Virou mansão maromba. Mansão na quebrada, mano. Maromba. Lá embaixo, olha lá, galera. Aquelas paradas lá, o que era luxo. É tudo invadido lá, né, pai? Ah, não sei, Thiago. Pô, me coloca em confusão não, cara. Mas não eu sei. Acho. A opinião, eu acho. Não, que era luxo. Aeroporto lá embaixo. O avião descendo lá. Avião descendo lá. Minha mãe ficava vendo os aviões descendo, filho. Era a diversão dela, ó. Aeroporto de Guarulhos. E aqui é a nossa visão, né? Que logo menos vai fechar essa porta. Tem material só, hein? É do Rafael. E tem a laje lá. Quer conhecer a laje? A laje é a parte mais... Tá chegando a primeira... Ô, oh, não acaba nunca aqui. Olha que é cabeça. Cuidado. Olha o chifre. Que chifre, que não tem nem possibilidade. Nossa! Já lançou então que tá solteira, galera. Já tem os comentários, hein? Já tem os comentários no vídeo aí, pô. Tem um comentário no vídeo. Muito, irmão. Eu minha vou ser prima, pô. Não, da sua irmã. Da você, mano. Os caras falaram, o Muralha saiu, você assumiu. Porra, eu vi isso aí, cara. Ah, ela tá pistola lá, velho. Não, você é louco. Brinca com essas coisas não. Minha esposa é brava. Vai ser a laje ali, vai ser um lounge, não é isso? Isso aí, isso é uma área de lazer. Deixa eu colocar o telhado. Tá? Merece um logo ali, galera. Seguinte, se você é grafiteiro, se você conhece alguém que pinta. Luminoso. Como que é? Luminoso que é legal, hein? Aqueles de LED, né? De LED, colocar shape inexplicável. Não sei, não sei, galera. Você que grafita e quer somar com a casa, grafitar a casa inteira por dentro, tem vários projetos pra bugar tudo, literalmente. Então, se você grafita, brota com a gente. Lounge, banheiro, churrasqueira, o que mais? Então, na verdade, ali é a lavanderia, o banheiro isso. Tá lá atrás, vai ter churrasqueira. Ah, é aquela lavanderia, né? Isso, a lavanderia. Aquela lavanderia que você pediu, maior. É, né? Duas máquinas, dois tanques, aquela vai ficar mais confortável. E aqui depois eu tenho um projeto pra te mostrar, que é mais segredo, daqui de cima. Vixe. E lá é a outra loja, né? Então, como é? Amanhã tem telhado. Amanhã joga o telhado pra cima. Agora essa mansão maromba aqui. Gostou? Top. Você não achou que era desse tamanho? Não, achei que era desse tamanho. Quanto gastou? Vira aqui, né? Que já é foto de campo já, ó. Vou virar pra cá. Pra cá, olhando aqui. Não, pra cá, fica aqui já. Só desse lado aqui que já. Assim? É, foto de campo. Cara, esse não é meu ângulo. Olha pra cá aí. E. Gostou da casa maromba? Top. Ô, não achei que tava tão grande assim, não.
Muita coisa. Não é mais casa, né? Virou mansão. Mansão, Maromba, eu falei errado. E quanto gasto aqui, né? Aí que tá o problema, cara. Porque no início era uma casa e foi aumentando a proporção. A gente tá gastando mais do que o esperado. A gente já tá, até estourou nosso limite. O aí, meu limite, né? Thiago já tá devendo no banco. Que? Desse eu não sabia, não. Tem fornecedor que já tá protestando já. Tem nota. Não precisa falar isso não, cara. Tem umas notas atrasadas. E eu preciso hoje de 40 mil reais, Thiago. Quê? Hoje, preciso de 40 mil reais. Tem dinheiro aí? Pois é, cara, a gente tem que se virar. Mas pra pagar o que esses 40 pontos? Fornecedor. Qual deles? Só o fornecedor. Laje, concreto, aço, pessoal do bloco, cimento. Hoje acabou de chegar um caminhão com 100 sacos de cimento. Né? A gente vai começar a fazer reboco, amanhã chega uma carreta de areia. E é só o começo. Não sei o que você vai fazer, de que forma você vai... Vou você ligar vai parar pro gerente obra. Do banco e vou falar, mano. É, aumenta cara. O limite, parcela... Não sei se você vai querer continuar a obra, se você vai querer parar. Não, meu gerente falou que aguenta então, as parcelas lá. Você falou que queria uma mansão. Então, agora acho que é a hora de... Você tem dinheiro no banco pra me emprestar? Só parcelado. Aí já tem. Caraca. Tem crédito, né? Tem carro pra vender, tem moto. Ah, o crédito vamos... que salvou a Casa Maromba foi o meu gerente. Fortaleceu demais. Vamos ver se ele vai fortalecer mais, né? Pois é, cara. E é só o início, hein? Agora que vem o pesado. Isso, a galera vai... Pô, o cara tá tendo muitas visualizações, tá tendo ó, dinheiro. Mano, meus vídeos todos estão desmonetizados, velho. Foda. Bota mulher de capa, tipo, colocou ela, já não desmonetiza. Botou prima, parece que desmonetiza. Coloca barbudo, desmonetiza. Não, vou ver agora. Aí. Por isso, vamos fazer uns conteúdos mais light aí. Pois é, Thiago. E agora vem a parte pesada, né? Porcelanato. Ai. Vamos colocar aí que aqui tem 250. Ah, nem fala isso. Nossa senhora. Galera, você que tem uma. uma construção. Um material de construção. Você que tem uma. Alguma coisa. Queira ajudar a loja, mano. Vou deixar o WhatsApp aí pra vocês ajudarem. Alguma coisa, cara. Não é. Lembrando que não é esmola, é divulgação. Você vem sair na divulgação. Você que é grafiteiro também. Você que é serralheiro, né? Serralheiro não, que faz móveis, você que faz vidro também, coloca vidro, janela, sei lá, galera. Se você tem um primo, um pai, um tio e queira fortalecer a gente, mano, entre em contato, estamos gastando muito ferro, né? E. Porra, mano. Mas tô feliz, velho. Tô feliz, tá acontecendo, tá rolando. Quem nunca se endividou, quem nunca correu atrás dos objetivos e fez loucura pra chegar nos sonhos, né? Não, não brinca não, mulher. A gente recebe várias críticas já, o pessoal da segurança. Sai daí de perto, pelo amor de Deus. O bom da loja é poder trocar uma ideia, tá ligado? Lá. E a brisa da loja, esse ventinho, não sei se tá não. Ó, mano. E já tem novidade, galera. Isso aqui tudo vai ser de vidro. Pra galera bater uma foto. Acho que o outro também dá pra ser de vidro. A gente vai gastar muito, né, se for tudo de vidro. Meu amigo, você já tá no limite, viu? Tá estourado. Faz uma parceria aqui, velho. Que parceria, pensando, é, então. Pensou fazer um mirante. Mirante aqui. Mirante dos deuses. E aí, pai, ó. Nossa, qual a chance, faz. Fazer de vidrão aqui. Eu acho que a irmã tinha que bancar isso aí, esse mirante. Eu? Quem me patrocina pra fazer isso? Pai, uai. Caraca, Fesco. Mas aí vai ficar legal pra foto. Ali embaixo tem a parte de baixo, né? Que... Da bagunça. O que você tá fazendo aí? Tentando. Tá ficando bom? Tá ficando bom, pai. Só Free Fire vai jogar? É. Por enquanto. O que a senhorita está fazendo? O que a senhorita está fazendo? Estou aqui estudando locação, fazendo contrato. Contrato para quê? Contrato de locação, estou vendo assim. Para OAB é isso? Não, para vida é isso. Fala. Vamos ali que eu tenho uma surpresa para você. De comida? Talvez. Só gordinha. Gosto de comer, mas tem que ser agora? É. Seguinte, rapaziada, eu tô finalizando o vídeo, tô em casa. Queria agradecer, mano, minha vida é agradecimento. Primeiro por estar vivo, segundo por
ter Deus, terceiro por minha mãe estar junto, quarto por ser feliz e quinto por ter vocês aí fidelizando o nosso canal. Estamos postando vários vídeos, vocês estão aceitando, vocês estão curtindo, vocês estão comentando e estão dando visualização. Muito grato a isso tudo acontecendo na minha vida, minha casa maromba sendo construída. É, mesmo a gente pendengando, estamos conseguindo. Eu na sua vida. Tem isso? Tá ouvindo, né? Então é isso, Felas. Fé, força e bora acreditar. O DN tá indo produzir uma música, tô muito feliz. Não vejo a hora de dele conseguir voar com as asinhas dele. Nós tá junto também, né? Então é isso. Tamo junto. Vai sair, senhor? Com quem? É segredo, não posso falar, não. Vai o quê? É, tá com ciúme. Agora é o Paulo. Agora é o Paulo, o ele tá bravo. Engenheiro maromba, velho. Mas eu tenho que resolver minha vida, gente. Não posso ficar solteira pro resto da vida. Claro que pode. Ah, tá. Oxi, tá fácil. Tá fácil, né? Então é isso, galera. Fideliza, deixa aquele comentário monstro que todo mundo da casa vê os comentários. Eu só vou nos vídeos pra ver os comentários. Eu posto o vídeo e fico lá vendo o chat ao vivo. Se quiser ajudar a gente aí com o chat, super chat, onde você doa alguma grana e eu consigo postar no meu Instagram divulgando vocês, ficaria muito feliz. E, mano, é os comentários mais foda que tem na face da terra. Tamo junto, fideliza e é nóis. Nossa.